mas o que acaba realizando mesmo são os desígnios de Deus. No tempo de Deus, na hora de Deus. A gente acha que é a gente que apronta tudo, que é a gente que corre atrás de tudo. Mas por que não morreu antes? Porque a hora foi agora. Então vamos iniciar essa cerimônia com o sinal da cruz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, bem-vindos. Oremos. Atendei a Deus as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre o André e a Helena. Pai, o Senhor esteja convosco. Amém. Que fizestes um ao outro, e derrame sobre vós as suas bênçãos. Até que eu vos pergunto, André, você quer receber a Elaine por tua mulher e lhe promete ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, amando-a, respeitando-a por todos os dias de tua vida? Sim. Elaine, você quer receber o André, o teu marido, o teu companheiro, o teu esposo, o teu amor? Ele promete ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, amando-o, respeitando-o por todos os dias de tua vida? Sim. Deus confirme esse santo juramento que acabastes de fazer e derrame sobre vós as suas bênçãos. O que Deus uniu, o homem não separe a Deus. Muito bem.